Fala galera do canal, e aí, tudo bem? Aqui quem tá falando é o Mocano, estamos aqui para mais uma gameplay de Oddsparks, an Automation Adventure. Ainda fechando nossas missões de Tier 4, né? Eu nem sei se vai liberar Tier 5 depois, mas nós estamos aqui na produção dos Carry Sparks e depois vamos passar para as produções de Limestone. Inclusive, eu acho que eu posso começar umas manualmente, né? Mas eu certamente precisaria quebrar essas Noxious Coral aqui. Provavelmente é isso que a gente tem que quebrar, né? Mas. Beleza, vamos aqui focar, ó. A gente já deixou uma produção boa aqui para que façam nossos queridos Carry Sparks, né? Agora que tá dando 10, a gente precisa de 60, falta muito. Eu tô aqui alimentando manualmente para ver se dá uma agilizada, porque se eu fosse montar isso tudo aqui de novo, ia ser muito atraso, né? Então fala sério, não vou ficar aqui à toa assim não. E é isso, galera, nós vamos dar um, vou fazer um pequeno corte aqui enquanto eu vou ver. Antes de dar o corte, eu vou montar uma coisa aqui, ó. Eu fiz essa estrutura aqui para fazer automaticamente fertilizante, né? Porém, não tem necessidade dessa estrutura aqui, sendo que. Eita, inventário cheio. Sendo que logo aqui em cima a gente está armazenando folhas, né? Então eu vou aproveitar que a gente está armazenando as folhas aqui. Cadê nossas folhas? Na verdade, deixa eu quebrar essa pedra. E a gente não vai mais armazenar essas folhas. A gente vai ter que tirar essas folhas para outro lugar. De outra maneira, na verdade, né? Porque aqui os bonequinhos não pegam, né? Eles só colocam. Tá. Então nós vamos tentar fazer o seguinte. Eu vou fazer com que ele faça assim. E do lado de cá, nós vamos colocar. Deixa eu ver, tem que ser assim, ó. Beleza, eles vão começar a colocar folhas aqui. Aí o que eu vou fazer aqui é o seguinte, ó, faz assim e faz cutter. Agora eu não lembro se é cutter, eu acho que é. Eu acho que é cutter mesmo. Bosta, inventário tá cheio. Tá bom, jogo, tá bom. Tá. Aqui, exatamente. Fazer fertilizante. Mas eu tenho. Aqui, ó. Tem dois aqui, ó, exatamente os que estavam lá. Então eu posso chegar aqui. Eu não tenho, né? Justamente porque eles ficaram lá. Deixa eu tirar dois aqui. Não. Tirei foi muitos, no caso. Tá. Quantos que a gente puxou? Nove. Eu vou puxar dois aqui. E um para tirar daqui. E colocar numa. Aí sim. Só que esse animal. Tá bom. Deixa eu tirar esse aqui do meio do caminho que os menininhos estão pegando. Não quero isso. Vamos lá. Uma, duas aqui, dois aqui e o resto volta pra cá. Padinha pra cá. Folha pra cá. Perfeito, ó. Fertilizante aqui. Se a gente precisar de fertilizante, tá por aqui, ó. Então eles vão guardar. Eu posso fazer outra plaquinha aqui, né, ó. Fertilizante. Beleza, então agora nossa estrutura, mais uma estrutura automatizada, está feita. Deixa eu roubar aqui para ele tentar agilizar. Isso. Está feito aqui, galera. Agora sim, nós vamos fazer um pequeno corte para que a gente consiga os Carry Sparks que a gente precisa, os 60 Carry Sparks que a gente precisa. Bora lá, galera. Ó, eu esqueci de fazer esse cercadinho dos bonequinhos, ó.
E ele guarda 10. Então, vamos lá. Eu já tô com 10 no meu inventário. 20, 30, 40, 50, 60. Então, 60 Carry Sparks pra gente já levar para a nossa... É a prefeita? O que que é? Não, é o pesquisador, né? É o pesquisador? Agora eu não sei. É o pesquisador. Vamos aqui no pesquisador entregar para ele 60 Carry Sparks. E ele é para carregar, como o nome diz. Então, ó. 10, 20, 30, 40, 50, 60. Amigo, Spark Itemizer, Spark Activator. Beleza. A gente tem duas novas construções aqui. Uncutter. Spark Itemizer. A build that turns active in Park and Spark Token. Tá, um transforma em token, o outro transforma em Spark mesmo. Mas para que o token? Não entendi. Mas ok. Então o que mais aqui? A única missão que falta ainda. Então é, nós vamos precisar fazer essa missão aqui, a 100 Limestones, galera. Deixa eu pesquisar isso aqui de novo. Preciso pesquisar. Limestone consegue no Stone Cutter. Parte do coral. Coral. Não fala. Aí você me quebrou mesmo, hein? Vamos fazer então essa exploração de coral? Vou chegar aqui, guardar alguns itens que estão sobrando. Que estão sobrando muito. Pô, eu tenho pedrinhos. Ah, eu tenho muitos corais por aqui, não tenho? Tenho. Bom, a gente precisa de 100 limestones. Cada limestone gasta 4 corais. Nossa, então a gente precisa de 400. Corais. 400. A gente tá com 2, 4, 6, 8. 8, galera. Falta só 320 corais. Vamos dar uma, vou dar uma explorada ali. Se bem que eu acho que eu tô. Olha o que que eu vou fazer, hein? Vamos usar aqui, ó. Inteligência. Presta atenção. Eu vou usar minhas espadinhas para coletar todos aqueles corais aqui em cima nas pedrinhas. Cadê meu elevador? Muito bom andar de elevador. Ah, dá pra gente colocar itens no elevador? Não entendi. Vamos fazer o seguinte, ó. Vou fazer eles pegarem todos esses corais aqui. E aí, no Stone Cutter mesmo, né? Eu vou fazer um Stone Cutter aqui só pra isso. De pedra. Me dá a sua pedrinha aqui, amigo. Eu tenho dois Stone Cutters aqui, pedi usar um pra isso, mas eu vou fazer um só pra isso. Deixa eu deixar ele aqui. Stone Cutter. Vou colocar limestone. Tá. Então vamos fazer a estruturinha aqui, ó. Deixa eu chegar ele pra cá. Eu preciso colocar aqui. E faço assim. Tá. Então nós vamos colocar coral aqui, ó. Beleza, colocou coral. Acabou, é só isso. Aí a gente tira pra cá. E põe um barrilzinho desse aqui, ó. Beleza? Agora. Eu vou pegar uns Carry Sparks, né? Na verdade, eu não vou nem me dar o trabalho de ir lá atrás, não. Deixa eu pegar uns. Dois. Três. Quatro. Pode ser quatro do normalzinho mesmo. Ué, não veio. Beleza. Dois aqui. Dois aqui. E eu preciso mesmo é de. Daquele que trabalha, né, amigo? Do craft. Vamos ver se a gente consegue alguns aqui. Talvez a gente tirar de alguma máquina que não tá precisando usar. Por exemplo, eu posso tirar esses dois aqui por enquanto. E botar lá porque não estamos usando, beleza? Vou deixar ele trabalhante aqui. O que eu falei que eu vou usar a inteligência, ainda vou usar, tá, galera? Calma aí, calma aí, calma aí, pô. Calma aí, pô. E por que que eu vim pra cá, velho? É só seguir reto, né? Tá marcado aqui ainda. Cadê meu elevador?
Vou tirar aquela marcação ali que a gente não consegue ver ela ainda, né? Vou de elevador que é mais rápido. Muito bom. Então aqui a gente vai fazer o quê? Colocar os dois Sparks. Beleza, na verdade eu preciso para fazer 100, eu preciso de muito mais do que 800. Não, tá certo. Não, pô. 4 faz 3. Bom, não sei qual que é a conta não, tá? Eu vou sair pegando. Ó, eu vou mostrar pra vocês o que é a conta inteligente que eu fiz, ó. Quer ver, quer ver, quer ver, quer ver? Vamos usar os espadinhas pra quebrar e me dar coral. Isso. Vai me dar muito coral. Vai quebrando e me dando coral. Esse aqui foi na pedrinha, não era pra ter ido, né, amigo? Agora, o que que eu falei que é inteligente é isso aqui, ó. Me trouxeram tudo já? Não, né? Então, ó, olha a inteligência aqui, ó. Entendeu? Joga muito, fala sério. Fala sério, então. Aí a gente vem cá e manda os menininhos quebrar de novo. Entendeu? Entendeu qual que é a lógica aqui? É pra isso que serve esse lume, galera. Pra você recuperar o ambiente, como é que chama? O bioma rapidamente. Então com isso, quer ver? Deixa eu ver quanto de coral que a gente pegou nessa brincadeira. E vai dar pra pegar mais. Olha lá. 2, 4, 6, 8, 10. Mais do que isso, inclusive. Fora os que a gente não pegou do chão, ó. Perfeito. A gente já tem, acho que, mais do que o suficiente, né? Pra fazer 100... Se 4 faz 3, x faz 100. 4 faz 3, x faz 100. É 400 dividido por 3. Quanto que é 400 dividido por 3? Ó, na... Ele precisa de 133 só. Então, precisa de muito menos. Precisa de muito menos, ó. E aqui já esgotou já. Então a gente vai ter botado 80. Inclusive eu vou colocar aqui já pra agilizar, ó. Ó, 2, 4, 6 já. 60 dos 100 que a gente precisa. Galera, vai dar pra gente finalizar aqui, hein? Vai dar pra gente finalizar nesse vídeo. Olha que coisa boa, velho. Tão bom a gente fazer conta errada e depois ver que era melhor do que a gente queria, né? Vocês não acham, não? Olha lá, ó. Não tá dando conta nem de guardar, ó. 2, 4, 6. Vamos pra 100 aqui, galera. Vamos esperar eles fazerem. Dá um corte e a gente já leva lá pros nossos amiguinhos. Pra nossa prefeita, né? Uma prefeita, você é uma prefeita. Prontinho, galera. Apenas alguns minutinhos aqui. A nossa produção foi pra onde a gente precisava. 2, 4, 6, 8, 10. 100 limestones na mão. Vamos levar pra nossa prefeita. Aperto V pra ir pra vila de uma vez, né? Ó, tamo lembrando dos atalhos. E vem cá, minha prefeita. Toma isso aqui, ó. Você olha que coisa boa. E vamos fechar o tier 4? É isso? Exato. Fechamos o tier 4, galera. Galera, muitas missões, mais uma vez. Todo mundo tem missão agora, né? Nós vamos pro tier 5, né? Vamos pegar as missões. E aí a gente vai vendo aos poucos, ó. Quartzo, limestone... Deliver Chest, Pebble, Stone Plate, eu acho que a gente já vai ter. É, vamos ver nosso mercador aqui. Mantis Stag, meu Deus, ele quer que a gente mate os bichos, velho. Esse cara é um safado, é um Monster Hunter. Nossa senhora, agora a gente vai ter que focar nos bonequinhos de pedra, hein? Bonequinhos de pedra. Ah, esse aqui não tem missão. Perfeito. E aqui... Quartzo e Etheric Pellet. Nossa, beleza. Beleza, galera. Missões de Tier 5 liberadas. E nós vamos... Ah, aí tem um... Vai liberar. Vou até colocar essa aqui pra ficar primeira, tá?
E a gente até tem isso aqui, se não me engano. Aqui a gente vai ter uma entrega, uma caixinha para entregar direto lá da nossa, da mina, para quem a gente quiser aqui embaixo. Não precisa ficar vindo entregar para eles. Vai ser muito bom isso também. Tem algumas outras missõezinhas, né? Algumas outras missõezinhas safadinhas. Beleza? Nossa senhora, muito quartzo. Galera, é isso. Nós vamos encerrando esse vídeo por aqui. Eu espero vocês nos próximos. Beleza? Aquele abraço, valeu, falou e fui!